Vou sentir essa até amanhã de manhã. Esses ossos velhos ainda não falharam. Levante, lute! Contra qualquer arma, exército ou indivíduo! Eu sou insuperável! A audácia é conquistada com vitórias! Profeta do vazio! Aposto que você não previu isso! Enfrentando ascendentes de novo, isso vai ser bom! A vida nada. Se prepare! Lutaremos até a morte. Ou até você se render. Não sou exigente. Carregar a chama de Katia em um poste qualquer é bem a minha cara. Pode vir mais! Hum. Será que tem lugar bom para pescar aqui? Oh, olha a pirralinha com roupinha do vazio. Quer treinar comigo? Boa tentativa. Você quase me arranhou. Cai dentro. Chega aqui! Última chama de Katia. Primeira linha de defesa. Tá me testando, Ilaw, hein? Eu encaro. Não sou de perder! Tem desconto pra idoso? Adoro sentar à luz do poste e contar as cicatrizes. Depois de um longo dia dando surra em vilões. Quer que eu pegue leve? Essa só, só tem, tem tamanho. tamanho. Dominei tem cada arma e venci cada oponente. Oh. Oh. Bom, o fim do mundo não vai se deter sozinho, sabe? Se meus companheiros corrarem e me vissem agora. Hum. Acho que diriam que perdi o jeito. Ei, espero que só acenda sua chama. Preciso ir. A chama precisa ser reacesa. Eu... O céu parece bem livre do vazio. De nada, pessoal. Me provocando? Eu adoro isso. Ha! Ainda quer me vender uma arma de verdade. Gillian, homem de Katia, você salva o passado, eu cuido do futuro.